não pego estrada, eu vou relaxar. Eu vou bater em Figueiredo. Localizado na região metropolitana de Manaus, distante 107 quilômetros da capital, o acesso para chegar ao município de Presidente Figueiredo é feito pela BR-174, rodovia que liga o Amazonas ao estado de Roraima. Por aqui, a natureza caprichou nos detalhes. Cachoeiras, corredeiras, grutas e cavernas formam o atrativo principal, o cenário ideal para aventuras na terra e na água. Ao chegar no município, a primeira parada é no Centro de Atenção ao Turista, onde descobrimos que o lugar abriga mais de 100 cachoeiras catalogadas. Partimos então em busca das belezas naturais de Presidente Figueiredo. O acesso para chegar à maioria das cachoeiras aqui em Presidente Figueiredo é feito por meio de trilhas como esta. E quase sempre o turista encontra surpresas. Aqui, uma estrutura rochosa, que mais parece um castelo medieval erguido no meio da Amazônia. Seguimos caminho, 1 quilômetro mata dentro, até chegar à Cachoeira das Araras. Foi onde encontramos Daniel. Essa paisagem é o que impressiona bastante. Não sabia que tinha dentro da floresta, que tinha coisas mais lindas por outro lado de fora, né? Pela primeira vez que estou vindo aqui, estou gostando muito. Estamos dentro de um complexo que possui 3 cachoeiras, cavernas e grutas, trilhas e uma infraestrutura completa para atender quem vem de fora. Nós temos 85 apartamentos disponíveis para hóspedes, temos um restaurante com boa capacidade também e nós temos os atrativos naturais, que são muito fortes, né? Na Corredeira do Urubuí, principal balneário da cidade, a atração é um esporte radical, o boia cross. Aqui em Presidente Figueiredo, tem 4 anos que a gente, é a 4ª temporada, né, que a gente pratica a atividade boia cross. Que no caso é a descida de boia revestida com capa, com alça, né? Que é um material de segurança, e com equipamento de segurança, que é capacete e colete. O investimento para curtir pouco mais de 1 minuto de descida radical na Corredeira do Urubuí é de apenas R$ 5. Uma pitada de adrenalina indispensável ao visitante, segundo o instrutor. Quem vem ao Amazonas tem que conhecer Figueiredo, e quem vem a Figueiredo tem que fazer o boia cross. A expectativa é que durante o período da Copa do Mundo, o movimento de visitantes no município aumente em torno de 20%. Um número a mais de felizardos que vão descobrir por que Presidente Figueiredo é chamado de o paraíso das cachoeiras. Muito show de bola aqui, muito mesmo. Sai relaxado. Nós aqui somos privilegiados. Eu costumo dizer que se existe o paraíso, um pedacinho está aqui dentro. Fim de semana, pego estrada, eu vou relaxar. Eu vou bater em Figueiredo, na cachoeira com os amigos, quero sossegar. Eu quero paz, quero sossego.